Ele não gosta que eu conte essa história. Quando eu conheci o João, foi porque eu estava tentando criar uma comissão externa para fiscalizar o Vélez, para fiscalizar o MEC. Ele virou vice-presidente da comissão, a gente começou a trabalhar junto, desenvolveu uma amizade. Mas ele vira para mim um dia, num jantar, me senta do lado e se declara para mim. Fala, eu tô apaixonado por Meu você. amigo, de onde veio isso? Eu não estava preparada. E declarou amor já. Declarou. Eu fiquei sem dormir, não sabia o que fazer. E aí, eu lembro que eu liguei para uma amiga de madrugada. Eu falei: esse menino pirou. Eles se amam muito, dá pra perceber. Muito. É. A gente está juntos Como há se. mais de 4 anos. Quando você fala dele, o olhinho.